Muito boa tarde a todos. Live Gotas de Esperança Especial Semana Santa. Hoje, dia 8 de abril, quarta-feira de 2020. A gota de esperança nesta tarde é de João, capítulo 19, versículo 5, que diz: quando Jesus veio para fora, usando a coroa de espinhos e a capa de púrpura, disse-lhes Pilatos: eis o homem. O tema desta live: eis o homem. Pilatos, sem saber e sem querer, foi usado por Deus. E aquela expressão, eis o homem, era uma expressão, naquele momento, profética e reveladora. Ainda que Pilatos e muitos não compreendessem, aquele homem era o Verbo encarnado, o Filho de Deus, aquele que assumiu a condição humana e com ela a nossa precariedade, e veio para carregar as nossas enfermidades, os nossos pecados, e morrer na cruz por amor, por paixão a cada um de nós. Não tenha medo de olhar para a humanidade de Jesus. Jesus, assim como você, teve medo, angústias, sofrimentos, dores. Mesmo sendo Deus, ele não deu uma de super-homem. Não queira você também ser o super-homem ou a super-mulher. Nós somos pessoas com limitações, com medos e com diversas fragilidades. Olhando para o homem Jesus, olhando para a humanidade de Jesus, e ao mesmo tempo as dores e sofrimentos e angústias que ele sentiu, nós devemos recuperar a nossa identidade e a nossa identidade humana. Devemos resgatar a nossa humanidade com suas limitações e finitudes. Tem gente que acha, pensa, que para se aproximar de Deus ela precisa se desumanizar. Tem gente que pensa que para aproximar-se de Cristo ela precisa ser um anjo. E nós não somos anjos. E nem Deus quer que nós sejamos, porque não nos criou com essa finalidade. Nós somos criados pessoas, humanos, temos um corpo composto, ao mesmo tempo que somos espirituais, porque temos um espírito, uma alma, nós também temos o nosso corpo material e somos humanos, passíveis de erros, de ambiguidades, de paradoxos, de contradições. Assim Deus nos criou. Qual é a melhor forma de se aproximar de Deus? Da forma que somos, com nossas mazelas, com nossas rachaduras, com nossos trincados, mas sem as nossas máscaras. Não queira inventar um personagem para se aproximar de Deus. Não queira inventar um personagem para falar com Deus. Apresente-se como você é. Apresente-se sendo você
mesmo. Tem gente que pensa que por ser cristão, por servir a Deus, ela não terá sofrimentos ou provações ou ainda dores e até perdas. A cruz, ela deve nos humanizar. A cruz deve me colocar na situação e no estado que eu sou, humano. E repito, não sou anjo, você não é anjo, nós não somos anjos. Você quer subir até Deus? Então precisa ter a coragem de descer até os abismos de tua alma. É a coragem de descer até a sua humanidade, até as suas imperfeições, até a sua essência. Olhando para o homem Jesus, eu recobro-me quem sou. Eu retorno justamente a ser um humano melhor. Eu curo-me esse meu endeusamento, essa minha tentativa de ser perfeito o tempo todo. E o melhor de tudo, aproximando-me de Jesus, olhando para a cruz, eu acolho-me do jeito que eu sou. É naquele homem, subindo a colina, carregando aquela cruz, que eu encontro sentido para o meu sofrimento. Não jogue fora as tuas lágrimas, transforme-a, coloque-as nas mãos ou no coração do homem que subiu a colina, no homem que morreu na cruz pelos nossos pecados, pela nossa salvação. O Monte Calvário, também conhecido como Monte da Caveira, lugar do crânio, lugar da morte, se torna para nós o lugar do encontro, o lugar da misericórdia de Deus e com aquele que é o verdadeiro homem e o verdadeiro Deus. Queira ser você, queira ser humano, queira ser gente. Não queira ser o que você não é. Não queira ir além do que você pode ir e ser além do que você pode ser. Já é difícil ser a gente, não queira ser os outros. Não viva se comparando com ninguém. Quando tiver vontade de olhar para alguém, olhe para a cruz. E lá, identifique-se com aquele que se identificou com você. Quando tiver vontade de se culpar por algo, olhe para a cruz e veja o homem que morreu para tirar a culpa de você. Quando você tiver vontade de tirar a sua vida por causa do sofrimento, olhe para a cruz e veja o homem que morreu para que sua vida, a sua história tivesse sentido. Não queira ser perfeito. Porque com gente perfeita, Deus não tem chance de trabalhar. Sim, queira ser imperfeito. Queira ser quem você é. E deixa Deus trabalhar. Deixa Deus te cercar com tapumes. E deixa Deus trabalhar na sua vida e na sua história. Quando alguém te perguntar se você é perfeito, diga não, eu sou um ser em construção. Andaimes e tapumes é o que me define neste momento, porque neste momento Deus está trabalhando, reformando a minha vida, a minha história e a minha essência. Que Deus abençoe esta água que vamos receber. E que nós possamos, ao tomá-la ou aspergir nossa casa, sintamos a presença deste Deus no meio de nós. Que Deus abençoe esta água, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Por sua dolorosa paixão, Senhor Jesus, tende piedade de nós e do mundo inteiro.
por sua dolorosa paixão, Senhor Jesus, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Por sua dolorosa paixão, Senhor Jesus, tende piedade de nós e do mundo inteiro. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, desça sobre nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Às 20 horas, nós retornamos com a live catequética, se Deus assim o permitir.